Dos olhos caiu uma chuva em pleno verão. Tem mim, só vai sentar na mesa quem rachou o pão. E aí galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo, apresentar o som da galera. Se você ainda não mandou seu vídeo, mande pra gente, viu? Aqui embaixo tem um vídeo ensinando passo a passo como você manda. Ou você pode ir no YouTube e digitar lá como mandar o vídeo pro som dos inscritos Highland Som. Vai aparecer um vídeo lá explicando passo a passo como você manda seu vídeo, viu? Então chega de enrolação, vamos lá passar o som da galera, que vai ter muitos sons aqui. Vai escrevendo aí, deixe seu comentário. E se você tiver Facebook, siga a gente lá no Facebook. Eu vou deixar aqui no link da descrição para você seguir. Só botar Highland Som também, siga a gente lá que eu posto vídeos todo dia também, papai. Chama! E vamos ao primeiro som do nosso amigo aqui, Wanderson, né? Ele mandou um vídeo aqui pra gente. Cara, esse som me impressionou. Lindo demais, 2 metros aqui da Seven Drive, parece que é de 8 polegadas, 2 cornetas, 2 Twitter, diferente, né? Não sei qual marca é essa aqui, Ultravox, tinha visto não, né? Diferente, parece que tá uma dentro da outra aqui, né? E G caixas, pancadão, ó o módulo aqui de hack modo dele aqui, cara, tem top, coisa top, viu? Esse aqui é 3.000, tem 2 aqui de 400, colisão aqui, show, viu? Toca que tem som, papai. Uma aparência meio fragilizada, era nó de quebrado. Vulcano, viu? JBL Vulcano, que esse aqui é top. Nesse sol das 6, e minha mãe tava desempregada, com a agenda lotada. Tô parando aqui porque dá direitos autorais, senão aí eu não ganho dinheiro, né, com o YouTube. Dá pra criar nós 3. Dos olhos caiu Eu sei que tá baixinho, né? uma chuva em pleno verão. Tu é doido. Casa faltava ter água e chovia unção. Cê tá doido. Eu pedi pra ele fazer um vídeo apresentando o som dele, que a gente gosta de ver, né? A gente sabe o que é que tem aqui nesse som. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Gostei desse do slidezinho aqui, ó. Um vendaval de sonho e realização. Maior que o temporal Vulcana. é que habita Acho que é 18 polegadas, né? em mim. Só vai sentar na mesa quem rachou o pão. Você tá doido. Gostei demais. Parabéns, nosso amigo Wanderson, um grande amigo aí do som automotivo, viu? Abração, papai. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Alan. Ele disse que é de São Paulo. Um abraço a todos. Abração, viu, Alan? Deus abençoe grandemente. E aí, Highland, de boa? Então, vou mostrar aqui meu projeto e meu projeto que eu vou fazer futuro, tá? Bom, começando aqui com o projeto antigo, que é só esse projeto aqui. É uma trio com subwoofer, corneta de Twitter, tá? Um subwoofer da Bravox, uma corneta da Champion e um Twitter da Sturge, tá? Meu projeto inicial vai ser uma caixa invertida. Eu nunca experienciei uma caixa invertida, é a primeira vez, mas claro que eu não tô presenciando todo 100% porque eu não tenho um crossover e eu também, essa caixa não foi projetada para isso, eu tô falando aqui, e foi para um Tornado, que eu vou, futuramente eu tenho um projeto com Tornado. Tornado fica top, viu? Eu só tenho 16 anos, então provavelmente vai ser muito depois. Tô com a fonte aqui de tem idade ainda pra fazer, né? Eu tô velho. 50 amperes, mas acho que é de 30. O Stetson 400. Acho que é de 50 essa aqui, né? 3.4 e um rádio ali com 2 pares de RCA. E é isso aí, tá? Eu tô sem crossover, então não tô tendo realmente a experiência de uma caixa invertida, né? Porque tá tocando tudo, né? Médio, agudo, Ah, entendi. Não tem poste, né? Aí é complicado. Mas vai dar certo. grave, sendo que era pra só tocar o grave, né? Mas enfim, vou tocar um pouquinho aqui dele, tá? Que o meu futuro projeto vai ver desse som aqui e fazer tudo novo nele aqui. Comprar corneta, Twitter, vou colocar médio, comprar crossover que eu não tenho. Eu acho que eu já vou comprar adiantado já também. Então, Vai devagarzinho, viu? Eu sempre aconselho as pessoas a ir devagarzinho, porque se uma vez, meu amigo, eu gastei muito pra montar o som, eu fui igual a ele. Renovei o som todinho de novo. Quando foi, tava terminando, um módulo queimou. Aí tive que comprar 2 módulos, né? Esse módulo tocava tudo, era 1.200, né? Aí comprei 2 módulos, eu esqueci até a voltagem. Eu sei que eu me lasquei. Se não fosse minha mulher ter me ajudado, meu amigo, no tempo, eu tinha me lascado todinho no cartão. vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Quer dizer, pros espectadores, né? Pra você também. Poderia aumentar só um pouco, porque meus pais não estão gostando muito da altura dele, não. Mesmo sem cruzou. E é só o começo, hein? Aqui o Wilma é bem pequeno desse modo, esse alto-falante, né? Eu não vou aumentar muito só pra você ter uma ideia, né? Relaxa. É porque o microfone estoura, né? É igual, não pode aumentar muito, né?
Casa dos vizinhos também. Lembrando, tá tocando a corneta do Twitter e esse aqui, tá? Caso eu tava falando, não está tocando, né? Essa música é massa. Esse alto aqui não é feito pra tocar subgrave pesado, né? Botar o tornado, ele tá lascado. Chama na pressão, parabéns nosso amigo Alan, viu? Vai dar certo, viu? É só o começo aí, meu amigo. E todas as pessoas que estão montando o som, deixe seu comentário. Eu tô montando meu som aqui agora, nesse momento. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Wanderson, ele que mora na Bahia, né? Camaçari, né? Camaçari. Bravoxão aqui. Médio Eros. Aí o Roadstar. Uma lenda do som automotivo, né? E é só ele mesmo, viu? Essa boca aqui é oval, né? Toca muito, cara. Joga o som marrom. Eu não sei se essa aqui é das maiores, né? Tem uma de 30 centímetros, né? Tem umas bem maiores, cara. E tem umas menores também, né? Toca que tem só, papai. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Rafael. A paredinha de Boquira, né? Bahia. E ele tá aumentando aqui, ó. Um paizão aqui, uma Twitter, um alto-falante, quer dizer, alto-falante não. Corneta e um médio aqui, 6 polegadas, se eu não me engano. O é de 5, né? Chama na pressão, gostei só. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Roberto, ele que mora em Belém do Pará, papai. Chama. Rapaz, parece que tem médio, né, cara? Ou tem? Ah, rapaz, tem a caixa de médio. Eu sabia que tinha alguma coisa estranha aqui. Acho que essa aqui em cima é a caixa aqui de som. Com o médio fica esse tuk-tuk, né? Tem muita gente que diz que não gosta do tuk-tuk, né? Rapaz, aqui no Nordeste, sabe o que? Essa música é massa. Agora o sub aqui dos Bravox. É Bravox Pyre, né? Que é o subwoofer. É bom demais. Ó, ia pra 800 RMS, né? Que é 400, se não me engano. Ó, e o bicho não tem nem a tampa ali. E essa, papai. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Luandson, né? Ele que diz aqui, eu tenho... Mas tem um apelido de Luan. Oxe, eu acho que é o contrário, não. O grave bateu, a B tá no chão. Olha aí, paizão aí, papai. O grave bateu, a B tá no chão. Médio é estúdio, né? Muita gente me pergunta se esse médio é bom. Não sei, cara. Eu nunca ouvi ele. Olha aí, hackzinho, embora. Olha, rapaz, 2 plays. Acaba aí. Acompanha o solinho, o corpo vai no chão. Olha aí, nos carros. Olha aí, rapaz, 400 ms, uma fonte. Acompanha o solinho, o corpo vai no chão. Chama na pressão, gostei do som. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Gustavo.
Rapaz, paredãozinho aqui tá massa, hein? Gostei, cara, ó. Acho massa. Toca que tem samba, E agora vamos dar olhada aqui na paredinha da mídia, né? De Prédio Maranhão. Abraço ao nosso amigo Gabriel. Vitinho Som. Abraço aí a moçada aí respeitada. Toca que tem samba. Paredinha massa. O tamanho que eu quero uma paredinha, cara. Esse cara é fã de 15, né? O índio mandou chover, mandou chover. Índio mandou chover, pepeca. Índio mandou chover, pepeca. Aê. Mandou chover, E acabou de chover, velho. xareca. Índio mandou pepeca. Chama na abração. Chama, mulher. E agora vamos dar uma olhada aqui no som nosso amigo João Paulo. Moro na cidade de Açu, Rio Grande do Norte, né? Para o nosso amigo João Paulo. O pessoal tava comprando muito esses LEDzinhos, né? Que pena, né? Que na AliExpress é bem barato, né? Aí vamos taxar, né? Aí tá bonito, cara. Vamos taxar, já. Não deu tempo de eu comprar lá. Dois alto-falantes aqui. Show. Eu tô parando aqui porque dá direitos autorais, né? Show, cara, ó. Tem coisa aqui pra bexiga, viu? Lá na Praia do Carro. E agora vamos dar uma olhada aqui no som nosso amigo Wanderson de Petrolândia, né? Pernambuco. Aqui tá dizendo que é Eros, não sei se é Eros. Toca que tem só. E agora vamos dar uma olhada aqui no som nosso amigo Luan. Rapaz, hoje tá um bocado Luan aqui hoje, hein? Ele que mora no Mato Grosso. Aí, rapaz, é um som bem barato que toca muito, cara. Um subwoofer, ou se você quiser botar um woofer. E aqui dois alto-falantes 69, né? Ah, mas rapaz, aqui tem umas tuitinhas, né? Olha que hoje a noite é nossa e hoje a noite promete. E vem no Música massa, hein? meu piseiro, som do paredão. E os bebês sentados pro chão. Painizão aí que não pode faltar, né? Toca muito, cara, esse som. Aí, ó. Modo de 400 RMS uma fonte. Meu amigo, um modo desse aqui tá R$200, né? 250 o máximo. Uma fonte, R$100. E faz um paredão. Ele botou um voltímetrozinho aqui. Toca tranquilo, viu? Eu sempre mostro aqui o som da galera. Se você estiver montando um som, dá uma ideia, tá entendendo? Aqui é várias ideias. Pessoal, eu mesmo, se eu ver um som desse aqui, rapaz, toca. Aí bota o alto-falante. Por exemplo, pra pessoa ver isso aqui, você tem que falar, né? Isso aqui dá certo, isso aqui não dá certo. E o cara já vendo na prática, é o que faz, eu acho que a diferença do som dos escritos. Né? Você vê na prática tocando, rapaz, dá certo, botar um modo só de 400. Se eu fosse fazer um som desse aqui, eu botaria um modo de 800 ms. Mas, olha, 400 fica top. Aí o cara pode botar uma plaquinha MP3, né? Pra ficar mais barato. Chama na pressão, papai. E agora vamos dar uma olhada aqui no som nosso amigo Maurício Ferreira, papai. DJ Curiri, Curiri, DJ Curiri. Pode cantar. E o bicho botou um do Hackmóvel aqui, né? DJ Curirinha, foda. Valeu, foda, não fodinha. Aí pega a visão, pega a visão. Aqui dois alto-falantes que eu não sei a marca, duas Twitter, 4 cornetas. Aí, ó. Vou tacar fogo nesse balão e vou descer pro bailão. Maurício, cadê o grava? Os caras botam uma abertura, eu gosto de grava. O negócio aqui tá pra assar, é o papai. Chama. Que pena que botou bem no final grave, rapaz. E agora vamos dar uma olhada aqui no som nosso amigo São Miguel, Rio Grande do Norte, paredão Marcelo.
do depósito aí, Marcelo do depósito. Eita, meu sonho, Marcelo. Alfone de 18 polegadas, 4 médios, 4 cornetas. Eu botaria TI aqui. Isso aqui tá lindo, viu? Essa pegada ali de Estados Unidos, né? O desenho aqui do som. Só me lembro a primeira vez quando eu vi o Hard Power tocando. Era um desse aqui, só era uma caixa Bob. Pressão. Você é louco, hein, cachorro? É louco. Esse é o Raione Exclusividade. Tu é doido, top demais. Toca com atenção. E agora vamos olhar aqui no som nosso amigo Leandro Som. Aí, menino. Parece que eu não sei se é um subgrave, né? Aí, ó. Essas fontes chaveadas estão com veneno nela, viu? Um modo de 1200, outro modo. Não sei aqui. Dá pra ver o tamanho dele aqui. No mínimo aqui é uns 800 ms. Chavasca Gravações. Show mesmo. E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Douglas. Ele, nome daqui do Instagram, né? Douglas 2023. Aqui eu botava um médiozinho, né? Pra ajudar na voz. Tá aqui na frente. Pena que tá baixinho, né? Eu queria era apressar. Pai, 4 Pioneer aqui. Quer dizer, 3, né? Eu botaria só o médio aí, do médio. No lugar dessas coisas eu botaria o médio. É o que eu faria. Tava 2 TI, né? Não, é o que eu faria, entendeu? Aqui tá top. É porque fica uma lacuna, né? Você não pode subir o grave, a frequência do grave tanto que esse grave aqui. Uma vez eu botei 160, ficou embolado o som. Aí quando eu botei 100, né? De 45 a 100 ficou top. Aí para não ficar aquela lacuna grande demais, bota o médiozinho. Mas tá show, viu, papai? Toca que tem som, Douglas. Pena que ele botou pra torar. E agora vamos dar uma olhada aqui no som nosso amigo Arthur de Campina Grande. Ele disse que tem 15 anos. E aí, Railan, sou Arthur de Campina Grande, Paraíba. Vou mostrar aqui um pouco da minha trilha. Gostei porque é frontal, hein? Eu fiz uma caixa desde aqui, gente. Depois você ouviu. Tem uma D250X, um Twitter ST302 da Selenium, um médiozinho da Oversound 550. Aí tem um MG1400 que foi mexido nessa bola. É, eu tava aqui curioso saber isso. Achei a original e botou essa mesmo. Tem rack móvel, Pioneerzinho MVH 358BT, Bluetooth. Aí tem um voltímetro, a fonte tá fraquinha. Dá uma de 50 amperes, tem que botar outra. Controle longa distância, Stetson, fiação do rack. É que aqui atrás não tá dando pra ver direito não, mas tem um Taramps 1800. Tem um 1800, 3 canal. Dá pra fazer uma zoadinha, perturbar os vizinhos. Dá tranquilo. Tem vizinho, se você ligar o celular, ele já tem raiva. Aí o subgrave é... As tuitas aí tá... Quer dizer, a corneta tá boa. Show, viu? Eu botaria só a caixa aqui de média aqui em cima aqui. Paredinha da borracha. Apagando seu passado. Show, eu toco aquele som. Essas bichinhas. Falar nisso, eu tô querendo comprar uma corneta de 1 polegada, né? Fazer vídeos aqui. O negócio tá difícil, meu amigo. Até isso tá difícil. Tá cara. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Fabrício. Ele que mora no Pará, né? Paradinha Pop.
você vai aprender o que é o verdadeiro pancadão de som Acho que aqui é um mini system, ele botou umas caixas feitas, né? automotivo. E tá bom grave, hein? Pancadão de som automotivo. Esses aqui eu não aconselho botar a baixa frequência, né? Apesar que ele tem um subwoofer, eu não achei tão legal o som desses bichinhos aqui. É, como se diz, se eu fosse, eu cortaria na voz ele ali, da voz pra cima, né? O subgrave tá aqui embaixo, que eu vi. Mas dá um som legal, hein? Aí, ó. Toca pra bexiga. O bom é que ele fez o som, né? Eu também faria. Eu jogava as caixas mato e fazia o som deles bem daqui. Eu gosto de coisa que eu faça, cara. E agora vamos dar uma olhada aqui na paredinha. Cacau Show, né? De São Miguel de Milagres, Alagoas. Toca a ideia. Porque você não olha nos meus olhos. Ai, mano. Seu beijo não tem o mesmo sabor. Aqui, move aqui. Os seus carinhos não me faz dormir. Aqui tem corneta, hein? Me xinga quando a gente faz amor. E um bugzão lá, né? Você só vai tomar banho sozinha. Aqui no Nordeste, amor, o pessoal usa muito Eros, né? Com certeza aqui é Eros. Na hora do jantar Ou é Chiver? me diz que já comeu. Não vê novela e nem Chame, papai. liga o som. Eu gosto de sistema assim pequeno, cara. Não sei porquê. Eu gosto de sons assim pequenos. Desse aí daqui, que impressão. Tem um som desse aqui que encobre, meu amigo. Dá trabalho. Diz que não tem nada bom que satisfaça o ego seu. Chama na pressão. Bem, gente, hoje ficamos por aqui. Muito obrigado a todos que participaram dos sons inscritos aí. Se você não mandou seu vídeo, mande pra gente, que a gente tá doido pra ver seu som, viu? É só, como eu disse, só botar lá no YouTube. É como mandar um vídeo pro som dos inscritos, aí lançou. Vai aparecer um vídeo lá, mas na passo a passo. É meio complicado, né? Mas é o único jeito que, como se diz, dá mais certo, né? Muita gente que fala, olha, cria um WhatsApp pra tu mandar. Meu amigo, se eu criar um WhatsApp, o pessoal vai me perguntar outras coisas. Não vai dar, como se diz, quando eu for baixar o vídeo, tá lá o pessoal perguntando muita coisa. Né? Apesar que não é porque eu não gosto de falar com você não, pelo amor de Deus, mas é o sentido que o pessoal não bota nem o nome, né? Às vezes o pessoal manda por WhatsApp o som dele, eu pergunto o nome, a pessoa não diz o nome. No Gmail não, o Gmail aparece lá o nome da pessoa. Aí você pode botar, se mora na cidade tal, não tem erro, já vou logo baixando o vídeo, vai dar certo, viu? Veja o vídeo aí, você manda o som dos inscritos, viu? E se você ainda não segue a gente no Facebook, siga a gente aí, papai. Até o próximo vídeo, hein?